Pode explicar. É muito interessante porque esse é um ponto de convergência entre a tradição do Nada Yoga, que é a yoga do som, e a tradição e o conhecimento do Sound Healing, que é uma técnica milenar, né, que já vem sido aplicada já há milhares de anos, pelos, tibetanos, né, pelos budistas. E eles tanto um conhecimento quanto o outro, eles partem do princípio de que tudo que existe é frequência, é vibração, é energia.